eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana, depois do patch que a nossa madrasta colocou em cima do glitch do Merge Car to Car. Estou trazendo o After Patch novamente, pois semana passada já tinha trazido, e vou mostrar os detalhes, que é uma coisinha boba de sempre que acontece. Tá? O método continua sendo usando as mesmas características dos outros métodos. Vocês podem ver que eu estou na arena com o carro que eu vou tunar, que é o novo Bravado, e você tem que ter ali também um carro que você quer mandar a tunagem. O amigo, obviamente, que vai estar lá dentro da Los Santos, né, do evento Los Santos, né, pois ele precisa, não vai mudar muito do que eram os outros glitches aí. Tá, galera, mas um pequeno detalhe, e com o maior deles, é que este glitch voltou a funcionar depois que já tinha tomado um patch há vários dias, há vários meses, né? E aí voltou a funcionar. A criação aí é do Glitchman Online. Olha só, galera, antes de tudo, o amigo lá dentro da Los Santos do evento, que ele tem que fazer? Ele vai subir para o serviço titânico. Exatamente. Estou fazendo para o PS4 e PS5. Não sei como funciona para o Xbox. Assim que ele chegar no lobby, ele vai deixar o lobby fechado, ok? E para adiantar, ele vai ficar ali para sair do serviço, né? Enquanto isso, eu vou nas buscas dos amigos aqui e já vou procurar o amigo que está lá dentro do evento Los Santos, no lobby do serviço titânico. Meu amigo Pedrão, mais conhecido aí como Ryan Bolt. Grande abraço aí, meu parceiro. Obrigado por essa oportunidade. Olha só, agora a gente vai chegar aqui. Eu vou seguir o amigo que está no titânico. Rapidamente eu coloco setinha da direita, tá? Neste alerta eu fico e peço ao amigo para sair do serviço. Assim que ele tiver saído, ele me avisa e eu confirmo os dois alertas. Primeiro escute o bum, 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 né? Que a sessão foi incapaz, porque não existe mais, né? E assim que a gente volta das nuvens, estamos sem um minimapa. É isso que mudou. Agora, o amigo que está lá dentro do evento, ele vai me mandar um convite. Já me enviou aqui. Chegando aqui dentro do evento, primeira coisa que a gente vai fazer é chamar o nosso veículo, que a gente vai mandar a tunagem. Então, eu venho aqui em veículo e solicito o veículo. Mudou isso aqui também, tá, galera? Presta atenção aí. Agora, eu vou chamar a disparada. Prestem atenção. O amigo não aceita a disparada, ok? Então eu vou ligar para o mecânico e vamos deixar o cursor em cima da garagem, né? Ou do veículo que você quer modiar. No meu caso, está aqui na arena, é o novo Bravado. Vou deixar aqui e agora eu vou procurar Ana Wack. Para o PS4, pode ser o Anahuac 2, pode ser o Anahuac 8, que vai dar certo. Então vamos lá, galera, olha só. Vou procurar o Anahuac aqui, vou no Anahuac 8, que é o 8. Vou seguir o Anahuac, olha só, e vou ficar no alerta. Fico aqui. Peça o amigo agora para aceitar o convite da disparada. E um detalhe, assim que ele aceitar o convite, dos 30 segundos ele vai esperar. E quando tiver faltando, galera,
um segundo, né? É, ele me avisa, a gente também vai ouvir, né, o bipzinho pelo fone, né? E aí, na tela preta, a gente tem que cancelar este alerta. Na tela preta, não pode ver o personagem lá dentro do evento, ok? Então, olha só, está dando aqui quase os 30 segundos. Eu vou ouvir o bip, ó. Deu a tela preta, eu cancelo, eu não posso ver o meu personagem dentro do evento, tá bom? Cancela, e aí sim vai aparecer a tarja preta no canto superior esquerdo. Estamos bugados, ok? Vai começar aqui a disparada. A gente agora, tá galera, é só dar um com a setinha para baixo, fica em cima do veículo que você quer modiar. Apertem o triângulo ou Y para quem está no Xbox até o final. A gente vai reaparecer aqui com o veículo. E agora basta a gente ir atrás ali do evento, naquele rio que passa ali. Tem o outro esquema de clicar em cima do veículo, mas isso só serve para o PS5. No PS4 não dá certo, ok? Então vamos lá. Bem aqui, ó. Aquele glitch antigo. É, verifique se está tudo ok com o Anahuac. Então, tá tudo beleza. Volta para o jogo. Vamos entrar no rio. Assim que der a tela acinzentada, clica no veículo que você quer modiar. Olha só. Agora, cliquei. A gente vai ficar numa tela preta infinita. É hora da gente seguir Anahuac. Ou um amigo que esteja jogando com modo de mira diferente. Confirma o primeiro alerta, cancela o segundo e confirme o terceiro e... BAM! Pronto, galera. Este é o After Patch do Merge Car to Car, para quem ainda não tinha entendido direito. Ok? O serviço continua rolando ali, a gente não consegue entrar, então peça ao amigo para... sair, né? Entrar em qualquer lobby de serviço para cancelar a disparada. Agora a gente tem que fazer uma mudança no veículo. A gente pode entrar aqui dentro do evento Los Santos para estar fazendo essa mudança, só para estar salvando, né, este veículo. E posteriormente vocês podem continuar também a fazer o glitch na mesma sessão. Mas sugiro que faça 3-4 vezes e depois troque, porque buga muito a sessão. Isso aconteceu comigo, né? Depois da quinta vez, a sessão começou a bugar muito, juntamente com meu parceiro, o Pedrão, o Rybolt. Ok? Faça as modificações do veículo. Pelo menos, né, galera? O Merge Car to Car ainda tá tendo chances aí, né, da gente tá fazendo esse glitch tão bacana e inofensivo, né, mas que para nossa madrasta não é. Então, tá aí o novo After Patch do Car to Car. Já vai se inscrevendo se você não é inscrito, ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo aqui do canal, né? E para vocês nos ajudarem também, né? Sempre mais quando houver vídeos novos, lives e tudo mais. Espero que tenham gostado. Obrigado, meu amigo Pedrão Rybolt. Obrigado por tudo. Deus te abençoe sempre. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.